aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu, mano. Vamos vir pra mais um vídeo. No vídeo de hoje eu estarei iniciando essa série de Rumo Estrelato aí no canal pra vocês. Esse vídeo atrasou um pouco, mas aí tá pra vocês. Mano, eu antes que vocês falem, tá sem a placa de captura, porque tá pra chegar ainda. Eu tô já providenciei, já paguei, agora só falta chegar. Mas eu esperar assim pra gravar o primeiro episódio. Só quando ela chegasse, louco, vai ficar muito pra trás. Porque tem cara que já tá no terceiro episódio, mano. Aí já tô postando esse primeiro. E o próximo só vai sair quando a placa chegar, mano. E, velho, mano, vocês vão entender, velho. Eu baixei um option file que licenciou tudo que não tava licenciado, o que vai melhorar muito demais nossa liga, cara. Menos os jogadores. Licenciou os uniformes, os escudos e os nomes dos times. Mano, eu pensei em muitas coisas que vai deixar essa carreira, ó, show de bola. Então, se inscreve no canal se você não for inscrito, cara. E, mano, fica aí que vocês vão gostar bastante das minhas ideias e compartilhando ela com vocês e vocês dando dicas pra nós melhorarmos essa série. Vai ficar tudo cada vez melhor, então mande aí nos comentários dicas quando acabar esse vídeo pra melhorando essa série pra vocês, e porque, mano, vai ficar muito da hora. Vou tentar fazer muitos e muitos, muitos, muitos episódios, ser mais de 100 eu pretendo fazer, só depende de vocês, é claro. Por mim tudo bem, agora eu quero saber com vocês, jogador original, crie seu próprio jogador, ou então um jogador existente. Vamos pegar aqui um jogador original, começar com o nosso próprio. Eu vou começar na segunda divisão da... Galera, eu vou começar na segunda divisão da Itália, mano, porque eu quero começar de baixo, não quero começar já tipo na Barclays, quero começar na segunda divisão, minha meta é subir esse time pra primeira divisão, quem sabe até de ser campeão da Série A, ou então classificar para a Europa League, quem sabe. Mano, só o tempo dirá, mas eu vou começar na segunda divisão da Itália e eu pretendo subir esse time aí. Mano, fica muito show de bola, mas eu vou ser brasileiro, é claro. Agora eu vou dar aquele corte básico aí pra eu personalizar o meu personagem, galera. Então, até já. Pronto, pessoal, acabei com meu personagem e olha como tá o rosto dele, velho. Eu tentei fazer o máximo igual a mim, velho. Eu acho que ficou bem igual, ficou muito real, né? Aí, ó, só vai saber mesmo quem tá igual, que tá igual quem tem meu face aí, quem me conhece. E quem quiser meu Facebook vai estar aí na descrição. Meu Facebook pessoal pra estar mandando convite de amizade, vai lá. E, mano, o cabelo ficou bem simples, ou seja, só botei um cabelo arrepiado, porque vou explicar agora. Olha a chuteira que eu coloquei, só pra vocês terem uma ideia. Eu pretendo começar, tipo, uma carreira com um jogador mais simples. Depois, quando estiver mais no auge, eu vou tirar um jogador mais moderno. Depois, eu vou botar, assim como a idade for passando, eu vou deixar um jogador com aparência mais velha, assim, vou envelhecendo ele. Ou seja, fica muito foda. E eu pretendo utilizar também todas essas chuteiras, ou seja, eu não já vou começar com a chuteira, pegar essa chuteira aqui, essa ou essa. Vou começar com essa aqui que eu acho que é a mais ou menos, né, New Balance, nunca ouvi falar dessa patrocinadora, pra vocês terem uma ideia. Ou seja, eu vou usar essas, eu vou, quanto mais o jogador, tipo, vamos supor, vai ficando rico, vai crescendo aí a fama dele, vai ganhando mais chuteiras, eu quero passar esse realismo que tinha no PES 2013, tinha no PES 2012, não tem hoje em dia. Então, mano, essas minhas ideias compartilhadas com a de vocês, velho, vai ficar muito show de bola, mano. Meu personagem tá tudo ok, então vamos continuar aí. O nome é o Manuel mesmo, que vocês já conhecem. Vamos continuar aqui. A posição, eu vou pretendo começar como artilheiro. Só que eu pretendo também aprender todas aquelas posições que ficam em volta, tipo ponta, meio atacante, segundo atacante. Aprender todas elas. E aí tá o nosso personagem, over 69. Vamos sair o mais rápido possível desse over. Vamos melhorar esse personagem bastante. 1,83m, bem alto, peso 80kg, 17 anos. Vamos ver agora a liga que vamos começar. Ó, esse option file licenciou até as ligas, os times. Véi, vai estar aparecendo o cardinho ali em cima, véi. Quando acabar o vídeo, você vê que ficou muito bacana. Vai estar na descrição também o vídeo. Ó, a Barclays Premier League tem aí. Véi, apareceu até liga nova. Ó, quantas opções vamos ter durante essa carreira de entrar, mano. E vai prestando atenção ali do lado, que eles também licenciaram os campeonatos. Ou seja, tem a FA Cup ali, tem até o Mundial Interclubes Japão 2016. Olha o símbolo do McDonald's, né? A Copa da Liga Inglesa. Muito bacana. Olha a segunda divisão da Inglaterra aqui. E ali os campeonatos do lado. Também tem a Liga 1, que é a Liga Francesa, a primeira divisão. Ali os campeonatos também. A segunda divisão da Liga da França. A Série A da Itália, a Liga Italiana. A Série B da Liga Italiana, que é onde nós vamos começar. É, Liga Holandesa. A La Liga, né? Que é a Liga Espanhola. Olha os campeonatos também, mano. É, a Liga Espanhola, a Série B, né? A segunda divisão. A Liga
portuguesa, que tinha até o Porto licenciado. Eles licenciaram tudo, mano. Licenciaram tudo, tá muito bacana. Ó, eles adicionaram a Bundesliga, ou seja, os times que nós não poderíamos jogar, que era tipo um Bayern, um Borussia Dortmund, que não tinha liga. Agora nós vamos poder atuar no Borussia, no Bayern, vamos poder atuar no Wolfsburg, no Werder Bremen. Todos os times do Bundesliga, cara. Eles licenciaram, mano. Não tinha nem o Bayern, Luca. Agora apareceu o Bayern todo licenciado. Mano, tá show de bola, cara. Imagina jogar no Bayern. Bem, vai ficar muito bacana, mano. Então, mano, cara. Acompanha desde agora, velho. Acompanha desde agora essa série que vai ficar show de bola. Campeonato Brasileiro, é claro, com a Copa do Brasil licenciada até a Copa Bridgestone Libertadores, cara. A primeira divisão, que é a Liga Argentina e a Chilena, né? Chilena. Ó, Liga Chilena, cara, eu errei. Pelo que eu me lembro, se eu não me engano, isso daí é a Liga do México. Eu errei ali no nome, depois eu corrijo aí. Ó lá, tudo correto ali também. E cara, olha o que eles adicionaram. Adicionaram até a Liga Chilena, chinesa, adicionaram até a Liga Chinesa, cara. Não, mano, show de bola, a Liga Chinesa no jogo. Vai ser muito bacana. Aí, ó. A FC Champions League, a Mundial Interclubes, a CFA Cup. Mano, imagina jogar na China, cara. Junto com os jogadores que, mano, quando nós estiver, tipo, decaindo nossa carreira, nós vamos pra China ganhar um dinheiro, um bom dinheiro, né? Mas por enquanto. Quem sabe também eu ia começar no Brasileirão, galera. Eu queria começar no Brasileirão, por que eu não vou começar no Brasileirão? Porque os times, os jogadores estão genéricos ainda. Ou seja, saiu a atualização aí, corrigiu todas as ligas, tudo, menos o Campeonato Brasileiro. Ou seja, tá muito genérico ainda. Ou seja, 20, 30% dos jogadores estão ainda genéricos. Então vai ser chato, tem companheiros de times que nós não sabemos nem quem são, né? Quem sabe mais pra frente, recebemos uma proposta tipo do Cruzeiro, do Corinthians, do São Paulo, nós mudamos para lá, mas para início vamos começar na Série B da Liga Italiana. Vamos nessa. Agora vamos conferir qual será o time sortudo a adquirir Manuel Ba, logo no começo da carreira dele, né? Vamos ver ali o nome, CM Yellow Red, ou seja, CM Amarelo Vermelho, beleza. E, mano, bacana. Eu não sei se eu acho que a maioria dos times não estão licenciados nesse jogo, né? Começa a Série B, tá, vou ter isso tudo aí. Vamos aqui. Quero deixar minha marca, Fusco disse. Vamos ver qual será a próxima partida contra o Brand. Galera, eu posso estar falando besteira, mas esse símbolo meio que parece do Torino, velho. Deixa nos comentários se é do Torino, mano. Ou seja, parece que não estão muitos licenciados os times aqui. Deixa eu dar uma olhada. Cara, o Cesena, mano. Ou calma aí, então. Eu acho que os símbolos e uniformes estão licenciados, só os nomes que estão genéricos, cara. Ou será que esse CM Yellow Red é um time que não é licenciado? Não, que o time que não é genérico é licenciado na vida real. Cara, eu vou pesquisar isso e eu vou fazer um vídeo, eu vou pro vídeo aí falando. Não, no próximo episódio eu vou corrigir isso tudo. No próximo episódio eu vou trazer corrigido. Agora eu tô louco pra saber qual é o nome real desse time aí, cara. Mas, é o Ascoli. Ó, mano, os símbolos, é só os nomes estão genéricos, cara. De alguns, né? Por exemplo, desse daqui tá certo, porque tá escrito até no escudo, né? Mano, que bacana, velho. Eu quero saber, velho. Mas, galera, a partida vai ficar pro próximo episódio. Isso daqui só foi tipo um episódio 000, mas porque foi criando o nosso personagem, mostrando qual time nós iremos. Então, cara, pra você não perder, mano, se inscreve aí no canal, parceiro. Que, velho, deixa eu ver se tem como eu mostrar. Pedido de transferência já, cai. Deixa eu ver se. Não, acho que não tem como, mano, mostrar as ligas. Bem, tá tudo licenciado, mano. Tá com a liga inglesa toda licenciada. Mano, vai ser muito bacana essa carreira. Eu quero levar até o episódio 150, 300, 500 episódios. Até quando vocês quiserem. Por mim, tudo bem. Eu levo até quando vocês quiserem esse episódio. Eu pretendo também fazer modo história paralela a isso. Mas modo história, eu acho que não vai ser uma história muito grande. Eu acho que vai ser uns 30 ou 40 episódios. Nós encerramos esse modo história. Mas o mais alto eu vou tentar levar até o ano que vem. Eu acho que até o ano que vem vai dar pra levar. E vou falar agora quanto a.
remasterado no PlayStation 2 do PS 2017, que muitas pessoas estavam pedindo pra continuar. Eu vou dar uma informação aqui. O Rafa Tobirama, que é o canal dele, vai estar aí na descrição, ele vai continuar, ele vai fazer essa série de remasterado no PlayStation 2 no PS 2017. Então, se inscrever no canal dele, vai estar aí na descrição, ele vai fazer e começa a acompanhar a série dele também. Acompanha essas duas, mano. Acompanha essas duas, que as duas vão ficar muito show de bola. Eu vou ajudar ele a fazer essa série pra vocês. Então, se inscrever no canal dele também, vai estar aí na descrição. Também se inscreve no canal do Codmax. E galera, o próximo episódio já vai estar com a placa de captura, por isso que eu não quero fazer partida nesse. Já quero começar com uma placa de captura, já começar a fazer as partidas. Então vamos só avançar aqui pra ver o que tem de novo. Já vamos avançar para a próxima partida aí, mano. E véi, se inscreve no canal, mano. Você também quer aprender a deixar todas as ligas essenciais no seu Xbox 360? É só ver aí, cara. É só ver aí na descrição que vai estar o link de. Do tutorial que eu fiz, que ficou muito bacana. Ó, já estamos entre os titulares para a primeira partida. Cara, se inscreve aí no canal para você não perder. Passa aí nas redes sociais, aí na descrição. Me adiciona no Facebook, curte nossa fanpage, que é muito importante. Também segue no Twitter, que é muito importante, que eu acabei de fazer um Twitter novo aí. E eu acho que é só. Se inscreve no canal para você não perder mais episódios desse Mestrado, que sai logo. Daqui a 3 ou 2 dias já sai o próximo episódio. E eu vou começar a postar direto, de 1 ou 2 dias. E clica no gostei pra me ajudar na divulgação. Comenta aí coisas que vocês querem aqui nessa série. Eu vou ler todos os comentários, então comenta aí coisas que vocês querem pra essa série. Que só vai estar acrescentando ainda mais essa interação que eu tenho com vocês. Então galera, se inscreve no canal, clica no gostei, até a próxima e fui!